rapaziada, Bocão de FM 001, iniciando aí mais um vídeo pro canal. Galerinha, amanhã a gente vai estar fazendo entrega aí. E vai estar gravando aí eu e o Síndrome só com essa carrada aí. E espero que todo mundo goste, que o vídeo foi feito com muito carinho. Pra quem tá chegando agora não é inscrito no canal, se inscreve agora, curte, compartilha com os amigos. E lembrando, pessoal, aí que a gente, final de semana, vai estar gravando aí um vídeo top. Vou estar indo pra Brasília num evento super top lá, cheio de galerinha bem conhecida. E pra galera, então, que curte os vídeos, no próximo vídeo, vê o vídeo do homem aí, que vai ter muita gente famosa. Falou, rapaziada? Então é isso aí. Agradecido aí. Dá sequência no vídeo aí, PH. Fazer nada, eu vou fazer a distribuição de marcha. Se liga, Pivete. Se jogue. Tem que deixar muito like pra compensar o vidro aqui aberto nesse frio. Bom dia, meus amigos! Pra quem não sabe, ali é um cemitério. Vamos esperar o dia amanhecer, macho. Eu só, hein? Tá de noite. Tchau. Eu já tô coisado. Tô vendo. Que canso de frio. Cedo. Vou voltar agora. Você joga então. Beleza. Volta toda, meu. É toda. Até o caporal. Primeira. Ai, essa não deu não. Fala baixo. Se jogue. Acordar o povo? Bota o lado que maltrata. Eu acordei 3h40. Por que eu não vou acordar agora 6 horas? Eu tinha botado 3h40. Botei mais aqui uns 10 minutos. Eu botei mais 10. Qual é que foi tua feira? Assim o povo acorda? Não. É, gosta de ser maltratada, velho. Que é isso, seu bote? Olha isso! Que é isso? Chama! Pupu! Agora essa coisa parece que tem um pulou da cara. Terremoto na casa dos outros. Tá de noite ainda. Não, tá não. Tá vendo o sol? Pô, sabe que tá de noite pela. Se jogue. Tocou agora? Então pode acelerar, tá na hora de acordar.
Tá com sino pequenino, sino de Belém. Bom dia. Bom dia, seus meninos. Meu bonézinho, né? Meu pai. Pai do céu possa abençoar nós e todo mundo tá vendo o vídeo aí. Amém. Agora nós vamos pra padaria? Ei, Jesus Cristo. Essa é pra você. Essa é pra você, meu velho. Contra, ele falou pra mim que quer mais isso, porque os meninos é massa. Pode botar a tela na frente e voltar de novo. Vou deixar aqui mesmo. Vou conversar com ele aqui. Calma. Bota casado, casado. Ele estava em... Você sabe o que ficou faltando, né? O pretinho. Ah, então. Calma. Do câncer. Eu vou te mentir não, pretinho, tu só conta. Nossa, eu lavei ontem. Dessa vez. Meu Deus, vou ter que parar aqui, eu vou tirar uma foto. Corpo estranho passando. O Gustavo tá com 30 quilos molhado, só. Lá vem meu menino. Isso. Faz que não passa debaixo do posto. Vê. Onde está certo? Se joga. É assim, olha lá os blocos. E aí, meus trocos? Lá na frente. Aqui é assim, ó. Tá aí, ó. Você pega, anda se desfilando, entendeu? Pois tá certo. Aí tu bota o carro na avenida. Bota o carro na pista, meu velho. Você encarna o piloto. Botou o boné pra trás e o suporte cai. Receba que é de graça. Oi, eu tô dando regulando de lá, viado. Vai que é tua, pivetão. Tá pulando os quebra-molas de poções. Poxa, e ele tá se jogando, né? Depois de lá que é tobogã, hein? Se jogando. Bota no meio da avenida aqui, ó. Tá no bota no meio aqui, sim, ó. Aí, ó. Sendo. Ela já é respeitada. Você viu que você jogou só um pouquinho, o cara já foi pro gostamento. Ela fica a patinete vindo, né, meu velho? O chofer dela anda bem macio. Muito doido aí pra você ver todo modo esquizofrênico. Olha lá os caras encerrando. Carro pra mim tem que dar uma fumacinha. Se não dá uma fumacinha, não é um carro. Ele tá dando fumacinha. Vou voltar então pra dar fumaça violenta aqui, ó. Olha lá, Tibetão. Olha a descarga, como é que vai ser? Não vai. Não vai. Joga aquela.
caninha. Teu carro é uma Scania. É uma Scania ou um 1418? Acho que é boiadeira esse carro. Também. Hoje tá escritado. Leve, tem um treco, bonecão. Droga, é o pivete do ômega vermelho. A pivete do ômega vermelho, a hora que ele encarna o piloto, ele se joga, meu velho. Ele tem um sangue no olho, meu velho. Sangue no olho? Certeza. Trava até o braço aqui, se vai ter força, falou. Vamos se jogar, meu velho. Vamos se jogar na avenida. Se joga. Bota como se fosse a última botada da sua vida. E você se joga. Você botou sem medo de errar, meu velho. Que se erra, é do lado que machuca. Eu tenho confiança na minha tocada, meu velho. Ah, sim, hein? Primeiro eu tenho que confiar em mim, eu confio. Então quem vai é nós. A única coisa que não pode é o carro arrancar a roda, tá ligado? Oi, dá ruim. Um braço pra um lado pro outro, mas eu vai. Quer descer a serra correndo? Queria estar no ômega agora. O ômega ali pra fazer o glitch ali para lá embaixo, cara. Tem boca não. Chama! Falou, rapaziada! Então é isso aí, agradecer a todo mundo que viu o vídeo. Pra você que ainda não é inscrito no canal, se inscreve. Tem muita gente que tá vendo os vídeos aí e não é inscrito no canal. E o YouTube também não está integrando os vídeos pra todo mundo. Ative o sininho aqui no cantinho. Falou, galera? Então é isso aí, deixa seu comentário aqui, qualquer coisa. Próximo vídeo aí, como eu falei no início do vídeo, vai ser gravado lá em Brasília com muitas pessoas famosas. Um cavalo de pau lá que eu fui convidado. Um evento de manobra. Eu vou estar levando nosso ômega pra lá. Falou, rapaziada, então é isso aí. Até o próximo vídeo, agradeço a todo mundo que tenha visto até o final. Deixe seu comentário aqui, curte, compartilha. Deixe seu like, tá? E até o próximo vídeo aqui.